Deus com glória e poder, Ele no céu aparecerá. Maravilhoso e tremendo vai ser o dia em que Cristo voltar, e os seus anjos Ele enviará aos quatro ventos para reunir seus escolhidos. Então soará a trombeta e eu vou subir. Ele voltará pra sua igreja arrebatar, e naquele dia então se os quatro.